Um Mercedes 1915 com uma surpresa. Em vez de porta-malas, um porta-piquenique. Requintes exclusivos do concurso da elegância de Pebble Beach, na Califórnia? Não. Cada vez mais modelos esbanjam inúmeras mordomias. O Rolls-Royce Ghost traz um item personalizado muito útil em dias de chuva. O Bentley Continental GTC oferece 17 cores diferentes de couro e 6 tons de capota. Este aqui é o Evoque. Além de toda a elegância evidente, cara de futuro, ele pode vir com TV e DVD. O mais interessante é que quando o carro está em movimento, é só o passageiro ao lado que assiste. O motorista, enquanto isso, pode ouvir uma musiquinha, mas ele não tem acesso à imagem, não. Ele pode também escutar o vídeo. Mas aqui, ó, eu, por exemplo, não estou vendo nada do que está passando. É o conforto aliado à segurança. É, o condutor precisa ter atenção máxima à direção. O Evoque tem ainda 5 câmeras que mostram tudo o que está em volta do carro. Para estacionar é uma beleza. Como no caso do Volkswagen Tiguan, que nessa hora praticamente faz o serviço sozinho. Basta passar perto da vaga que ele calcula o tamanho do espaço. Se aprovado, o motorista só precisa acelerar e frear. O ar-condicionado Dual Zone, que tem 2 programas de temperatura independentes, também é um conforto e tanto, né? Mas para quem desfila de conversível, o Mercedes SL é um dos modelos que dá de presente ao dono o chamado cachecol de ar quando a capota está aberta. O sistema sopra ar quente pelo encosto de cabeça. E mais, para abrir o porta-malas, você nem precisa das mãos. Falando agora em aconchego, uma massagenzinha cai bem, não? Banco ajustável automaticamente, pois esse é o trabalho dos bancos de alguns modelos da Audi, como o A6 e a 8L. Aliás, para quem curte um som, mas um som mesmo, tem uns que valem o preço de um carro. Esses alemães carregam um poderoso de mais de 30 mil reais. Na onda do entretenimento, o Chrysler Town & Country tira nota 10. Ele vem com 2 telas independentes para os passageiros. Para quem tem família grande, uma turma pode jogar videogame numa tela e assistir a um DVD em outra, com fones de ouvido, sem incomodar o condutor. Olha, tem mimo para todo lado nesses carrões luxuosos. Existe o porta-copos térmico, que mantém a temperatura do que você estiver tomando, quente ou fria. Já existe até café portátil para carro. Quem sabe um dia vem de fábrica, né? Para a nossa satisfação, existem mimos mais comuns hoje em dia. O serviço de comando de voz é o melhor amigo do motorista. Além de confortável, é mais seguro. Nada de botões, só falar. Telefone. Tentando estabelecer uma conexão. A chave já abre e tranca o carro sozinha. E nesse caso, é só acionar o botão para ligar o automóvel. Num futuro próximo, pelo menos alguns desses caprichos farão parte de todos os automóveis. Para a nossa mordomia.